Muito bem, agora sim, vamos lá então, começando mais uma luta. As apostas estão encerradas, fechamos. Temos aí 45% de apostas no Abyss Watchers, jogando de meio à sucessão. E 55% de apostas no Lakem, jogando de Rachaxim em sucessão também. Vamos nessa. Começou esses grilos dessa arena, cara. Tava bugado só, mas já voltamos. Primeiro round iniciado. A Xaxim tentou ir nas costas ali. Talvez seja uma missão não tão fácil aí conseguir conectar alguma coisa nas super armaduras constantes aí da Mewa. Foi nas costas. Mewa tava protegida. Temos ali o Stun já em cima do Rachaxi. Os dois ali causaram bastante estrago. Temos ali agora a Mewa tomando de longe a rigidez. Rachaxi vai nas costas. Um segundo que ficar desprotegido ali. É só isso que o Rachaxi precisa para pular nas costas e fazer a festa. Primeira vantagem na mão do Lakem. É, o som do Rachaxi tá bugado. E nas costas ali, Red Moon. A Xaxim ficou meio paradão ali, deu espaço para meio a pular nas costas dele. Primeira, tá tudo igual agora, nenhum dos dois mais tem o escape nas mãos. Temos o Shift ali em cima da meio. O dano do Xaxim gigante ali, o Apóstolo fez um estrago já no HP do Abyss Watchers. Olha a flechada de longe, defendida. Pra cima, lá vem o Apóstolo de novo! O Abyss Watchers não tá acreditando no dano que essa skill do Rachaxim tem. Ele foi pra cima na cara e na coragem por três vezes nesse round. Ele entrou ali na área, entrou perto do Rachaxim, tomou o Apóstolo na cara e foi explodido. E pela terceira vez ele tentou, achou que ia tancar e novamente foi explodido. O primeiro round fica na mão do senhor Lakem, vamos pro segundo round. Eu tô querendo acompanhar o Rachaxi aqui, mas o som dele tá bugado. Ó, o Apóstolo de novo chegando. Shiftzinho, flechado ali na super armadura, não fez nada. Tá no chão, mais um flutuante ali de longe conectado. Mewa novamente passando um aperto. O Rachaxim vai levando a melhor. Um passo pra vitória. Mewa sai do V. Já tenta contra-atacar ali. O Rachaxim se defende bem. Lá vem o Apóstolo de novo. E mais uma vez a Mewa sente o dano chegando na super armadura. Ela vai ser explodida. A Mewa sai desesperada. Ligou ali 200 km por hora. De perto ali o cenário não tá muito bom pra Mewa. Temos ali a primeira rigidez agora conectada, aproveitou bem. Rachaxim no chão. Mewa igualando. Igualando os cenários, ninguém mais tem o V disponível. Mais um frente a frente rolando e novamente não dá bom para Mewa. Esse frente a frente aí tá complicado. Na troca de super armaduras, a Mewa não tá conseguindo se desenrolar bem. Mais uma rigidez. Foi pro chão. E aí já era. É um abraço. Uma vitória tranquila aí pro senhor Lakem. 2-0 pro Rachaxim. Sucessão. Mais uma vez ali a Mewa é punida de longe. Rigidez dos tornados ali pega ela de surpresa novamente. O Rachaxim nem precisou pular nas costas. Só chegou perto. Agora, cara, esse tornado pegou um pouco longe, né? Não, não sei, né? Foi um pouco longe, né? Ele jogou o tornado no meio da tela ali e a rigidez ainda pegou nela. Que porra é essa, velho? Gostei da hitbox, né? Caralho, mano. Porra de hitbox é...